Olá, canquetes e canquitos virtuais, boa noite. É quinta-feira, 8 horas e 3 minutos, juntos para poder fazermos aqui o quarto dia dessa semana que trouxe para nós aí os tópicos de Teorema de Pitágoras e também as razões trigonométricas do triângulo retângulo, as principais, o seno, cosseno e tangente, com os principais ângulos de 30, 45 e 60 graus. Na terça-feira, na quarta e hoje estamos resolvendo as questões sobre esse tema. E para você baixar o material completo, tem um link aí na descrição para você fazer parte da nossa lista VIP Telegram Intensifica Cursos, para você não baixar somente esse material, mas para você ter acesso a uma imensidão de conteúdos exclusivos para quem faz parte desse grupo. Então o link está logo aí abaixo. Bom, amanhã eu vou estar fazendo um vídeo especial para um projeto que eu apadrinhei do meu amigo Matheus Sabino. É o projeto Matemática Enem Sem Complicação. Então amanhã, 8 horas da noite, vamos estar aqui para poder fazer uma aula especial para esse grupo que eu resolvi apadrinhar. Bom, porém, é muito importante que você, que ao longo da semana acompanhou ou está acompanhando essas lives sobre esse tema e não faz parte ainda, não inscreveu-se ainda no nosso canal, se inscreva para que você possa ser notificado, né? Também ative o sininho, curta o vídeo, comente, compartilhe, para que esse canal ganhe mais força, para que te possa ajudar na democratização do ensino. Bom, então o tema de hoje é o que já foi combinado com você desde segunda-feira: Teorema de Pitágoras e as razões trigonométricas no triângulo retângulo. Para você poder acompanhar o material, ou melhor, acompanhar as questões de hoje, eu vou colocar na tela a questão número 1, eu vou ler com você o enunciado, vamos resolver juntos. Vamos lá, então acompanhe comigo na tela a questão 1. Fala-se o seguinte: essa apareceu lá pelo Enem em 2005, viu? Olha só. Quatro estações distribuidoras de energia, A, B, C e D, estão dispostas como vértices de um quadrado de 40 quilômetros de lado. Deseja-se construir uma estação central que seja ao mesmo tempo equidistante. Quando o Cancão fala equidistante, quer dizer a mesma distância, perdão. Então, esse ponto vai ter que estar à mesma distância dos pontos A e B e também à mesma distância da avenida ou da estrada reta que liga as estações C e D. Vamos voltar para cá para você poder compreender. Aqui está o meu quadrado. Eu vou marcar um ponto no interior desse quadrado, de modo que esse ponto esteja à mesma distância de três elementos: a estação A estação B e a estrada que liga as estações C e D. Então, vou localizar o ponto de tal sorte que esse ponto esteja situado à mesma distância do ponto A, do ponto B e da estrada CD. Então, isso é o que vai nortear o nosso raciocínio. Voltando à questão: a nova estação deve ser localizada. Aí tem aí as opções, que eu só vou poder analisar depois que eu encontrar a resposta, tá? Então, a resposta que eu vou estar procurando nesse primeiro momento é saber que distância é essa, onde é que está esse ponto e que distância é essa desse ponto aos três elementos que eu mencionei: ponto A, ponto B e a estrada que ligou os pontos C e D. Bom, o meu quadrado, ele tem 40 quilômetros de lado. Então, se eu fosse anotar aqui, a medida seria aqui de C para B, 40 quilômetros. De A para B também seria 40 quilômetros. De C para D também seria 40 quilômetros. E de A para D também seria 40 quilômetros. Bom, se eu vou medir a distância de um ponto em relação a uma reta, o segmento que vai ligar esse ponto a esta reta vai ter que ser perpendicular à reta. Então, ou eu vou traçar por aqui, ou bem aqui, mas eu já estou preparando aqui a situação para que esse ponto, a distância dele em relação à estrada CD, seja a mesma distância dele para o ponto A e que seja a mesma distância dele para o ponto B. Então, de cara, eu já sei o seguinte: que esse triângulo aqui, ó, vou chamar isso aqui de ponto E, tudo bem? Esse ponto aqui, ele
juntamente com o ponto A e com o ponto B, eles formaram um triângulo isósceles, porque a distância do E para o A é a mesma do E para o B. Como essa distância é um valor desconhecido, eu vou chamar de X. A letrinha você escolhe, tá? Chamei de X. Voltando a te dizer o seguinte, que a distância desse ponto que eu batizei de E ao ponto A tem que ser a mesma do ponto E ao ponto B e também tem que ser a mesma do ponto E à reta CD. Então, quer dizer que se isso aqui é um triângulo isósceles, o triângulo BAE, então se eu traçar aqui uma reta perpendicular ao lado AB, vai atingir o lado AB no seu ponto médio. Porque quando eu tenho um triângulo isósceles, a altura relativa à base, ela também é mediatriz e também é mediana. Não é a primeira vez que eu estou falando disso com você nessa semana não, tá? Então, com certeza ali também vai ser ponto médio. Porque o ponto médio daqui é o mesmo de lá. E quanto é que mede cada lado do meu triângulo? 40, ou do meu quadrado, perdão, 40 quilômetros. Então, olha só, vamos ver o que eu tenho aqui. Essa medida aqui é X, essa medida aqui é X, e essa medida aqui também vai ser o quê? Vai ser X. Porque esse ponto E é o novo ponto aí que vai estar equidistante dos pontos A, B e da estrada que passa pelos pontos CD. Bom, então vejam só, se isso aqui é ponto médio e o lado do meu quadrado mede 20, quer dizer então que aqui também vai ser o lado do meu quadrado mede 40. Então, se aqui é ponto médio, então aqui vai ser 20 para cá e 20 para lá. Eu vou aqui repetir para não ficar mal entendido o negócio, tá? O lado do meu quadrado mede 40. Como isso aqui é ponto médio, então daqui para cá é 20, daqui para lá também vai ser 20. Eu já mencionei isso desde segunda-feira. Questões que aparecem em triângulos ou que você cria triângulos, é bom porque tiver uma saída. E quando o triângulo que você viu ou que você criou é um triângulo retângulo, melhor ainda. Então eu vou tentar aqui forçar a barra para poder fazer aparecer um triângulo retângulo. Bom, vejam só aqui vocês. Eu vou trazer para cá um segmento que vai ligar o ponto E a esse lado AD, de modo que esse segmento seja perpendicular a esse lado AD. Vejam vocês que essa medida aqui, olha só, é igual a 20, 20 e 20. Daqui para cá mede X, tudo bem? Olha, se você observar, isso aqui é X, aqui também é quanto? É X. Então, quer dizer que esse pedaço aqui, ó, vai ser tudo isso que é 40. Não esqueça que 40 é a medida do lado do meu quadrado, então isso aqui é 40. Então, se eu tirar X, vai restar isso. Se eu estou tirando X, eu estou realizando que operação? Subtração. Então, este pedaço aqui, ó, vai ser tudo isso que é 40 menos X. Aí tu vais vendo agora que surgiu aqui um triângulo retângulo, não é isso? Ó? Um triângulo retângulo onde eu vou ter agora que aplicar o teorema de Pitágoras. Quais são os elementos desse meu triângulo? Um dos catetos é 20, o outro cateto é 40 menos x. E a hipotenusa é x. E o que é que diz Pitágoras? Diz que hipotenusa ao quadrado, no caso aqui é o x, vai ser igual a cateto ao quadrado, no caso aqui vai ser 20, menos, aliás, mais o outro cateto ao quadrado, no caso é 40 menos x. Bora repetir. Hipotenusa ao quadrado é x quadrado, é igual cateto ao quadrado é 20 quadrado, mais o outro cateto ao quadrado é 40 menos x quadrado. Não vá se apavorar por causa disso aqui não, ó. Poxa, 40 menos x ao quadrado, não se apavore não, faça. Porque eu tenho certeza que você que assistiu a nossa semana que trouxe tópicos de produtos notáveis, você aprendeu a fazer o quadrado da diferença de dois termos. Então vai para você uma dica aí, se você não está craque nisso aqui ainda, em aulas anteriores teve uma semana de tópicos para produtos notáveis e fatoração de polinômios. Do mesmo modo que estamos agora com uma semana trazendo Pitágoras e as razões trigonométricas, aconteceu uma semana sobre produtos notáveis e fatoração de polinômios. Vamos lá então,
Por enquanto, eu vou repetir aqui o meu x quadrado para ver o que acontece, tá certo? 20 quadrado é 400. E isso aqui vai ser, não vai dar para fugir, né? Olha só. Primeiro ao quadrado é 40 ao quadrado, que é 1.600. Menos 2 vezes o primeiro dá 80, vezes o segundo, 80x. Mais o segundo ao quadrado, isso aqui vai ser x quadrado. Ora, pense comigo, se eu pegar o x quadrado e passar para lá, vai passar menos x quadrado. Porém, eu já tenho aquele x quadrado antes da igualdade. Então, vou passar esse aqui para lá, ó. Ficou o quê? Menos x quadrado. Vou passar para lá também o menos 80x. Passou o quê? Passou mais 80x. Aí eu vou querer só um pouquinho da sua atenção agora. Já eu vou cancelar o x quadrado com menos x quadrado. Então a minha equação, que parecia que seria do segundo grau, vai ser uma equação do primeiro grau. Sendo ela uma equação do primeiro grau, para mim, na prática, vai ser o quê? Quem tem a variável antes da igualdade, quem não tem depois. Por que eu estou te falando isso? Porque eu tenho já o 400 e o 1.600 que já estão depois da igualdade. Vou deixar por lá. E já vou aproveitar e somar. Quanto é que é 400 com 1.600? É 2.000. Bom, x quadrado menos x quadrado, como já havia anunciado anteriormente, cancelou. 80x igual a 2.000. Vou trazer para cá, porque o meu 80 que está multiplicando vai passar o quê? Dividindo, né? Então, x vai ser igual a 2.000 dividido por 80. X vai ser igual, para ficar mais fácil aqui, ó, to blef, to blin, 200 por 8 dá igual a 25. Isso aqui é 25 quilômetros. Quer dizer, então, que o ponto E está distante 25 quilômetros do ponto B. Claro que tinha que ser a mesma distância de 25 para o ponto A. E a distância do ponto E para a estrada que ligou a estação C à estação D vai ser também 25. Bom, porém, se isso aqui está indicando a distância, eu falei isso para você no começo da questão, está indicando a distância entre o ponto E e essa reta, então aqui é perpendicular, formou ali 90 graus. Bora então, bora encaixar a nossa resposta nas opções que aí aparecem. Bora ver. Bom, esse novo ponto está no centro do quadrado? Não. Não está, por quê? Vou te explicar por que não está no centro do quadrado. Vai para cá. Olha para mim. Se fosse no centro, essa distância 25, aqui também tinha que ser o quê? 25. E não é. Se aqui é 25, aqui é quanto? É 15. Porque o lado do meu quadrado vale quanto? Vale 40. Então não é o item A. Item B. Na perpendicular à estrada que liga C e D. Até aí tudo bem. Porém, passando pelo seu ponto médio, tudo bem, está correto? A 15 quilômetros dessa estrada, olha só, o ponto E está sobre a reta perpendicular ao lado CD, não é isso? Passando no ponto médio, só que a distância do ponto E para esta reta aqui não é 15, é quanto? É 25. Então, com isso, a gente já combina que vai ser o nosso item C. O ponto, o novo ponto, né? O ponto E está na perpendicular à estrada que liga C e D, passando no seu ponto médio a 25 quilômetros dessa estrada. Item C é o item certo para a nossa primeira questão de hoje. Bom, você que está aí conosco, para poder pegar o material com 10 questões, essa foi a sexta questão comentada, né, das 10 questões, vai no link que está aparecendo aí abaixo para você poder participar da nossa lista VIP Telegram, Intensifica Cursos. Baixe o material, porque vamos ter 3 questões faltando para serem resolvidas, né? Vamos fazer agora a 7ª questão. Não obrigatoriamente eu resolvi da questão 1 até a questão 7, mas das 10 eu vou resolver agora 7 em quantidade. Vão restar 3 questões, e as 3 questões vão estar exclusivas para quem faz parte da nossa lista VIP Telegram Intensifica Cursos. Bom, então vamos fazer a questão 2 de hoje. A questão 2 de hoje traz para mim o seguinte, olha só. Em um triângulo retângulo, a hipotenusa é 5 terços o tamanho do cateto menor. O cateto maior tem tamanho igual a 4 terços do cateto menor.
sendo 60 o perímetro desse triângulo, ele quer saber a sua área. Estão percebendo que ele mencionou duas vezes o cateto menor, mas ele não falou qual é o valor, qual é a medida, qual é o tamanho do cateto menor? Então, eu desenhei aqui um triângulo retângulo só para poder representar, ilustrar o pensamento, pode até não ser o desenho certo da questão, mas é apenas um desenho hipotético. Então, o cateto menor é esse aqui, ó. Eu não sei quanto é que ele vale, mas ele me disse que a hipotenusa vai ser dada em função dele, e o cateto maior também. Bora voltar para a questão. Ele está me dizendo o seguinte, olha só, que a hipotenusa é 5 terços do tamanho do cateto menor. Volta para mim. Se o cateto menor, já que é um valor desconhecido, eu chamei de C, então o que seria 5 terços de C? 5 terços vezes C. Ou, se preferir, 5 vezes C ficou 5C, 1 vez 3 ficou 3. Escrever 5 terços de C ou escrever 5C sobre 3 é a mesma coisa. Bom, voltando para a questão, vamos ter o que agora? O cateto maior, ele é 4 terços do cateto menor. Então, 4 terços do cateto menor, que eu chamei de C, ajeitando isso, ficaria o que então? 4C sobre 3. E só para ratificar, está aqui o nosso cateto menor. A questão está querendo que eu encontre a área do triângulo. A fórmula tradicional para o cálculo da área do triângulo é aquela, base vezes a altura sobre 2. Porém, no triângulo retângulo, eu posso dizer que esse elemento aqui, ó, e esse aqui, que são os catetos, eles vão funcionar como sendo base e altura. Então anota aí, anota. Porque o ideal é você ver uma live de matemática com papel e canetinha na mão. Corre lá para anotar. No triângulo retângulo, a base e a altura pode ou podem ser os catetos. Eu falei que podem, não é que tem que ser. É porque se o triângulo tem 3 bases e tem 3 alturas, então é somente uma das possibilidades. Mas se você tem a chance de utilizar os catetos, eles serão a base e a altura do triângulo retângulo. Então quer dizer que se eu descobrir o valor do B, que no caso é o cateto maior, eu mato a questão, né? Olha só, então quer dizer que a área do meu triângulo vai ser B vezes C sobre 2. Então eu vou guardar isso aqui, porque para mim isso aqui é ouro nessa questão, viu? Vou guardar isso porque isso para mim nessa questão é ouro. Bom, mas agora eu vou chamar isso aqui de A, que é a minha hipotenusa, e vou voltar para o nosso enunciado para ver qual é a parte final de informação dessa questão. Olha só, sendo 60 centímetros o perímetro do triângulo. Tu lembras o que é perímetro de um polígono? É a soma dos lados desse polígono. Quer dizer, então, que se eu fizer, olha só, primeira parte da questão, A mais B mais C, eu vou encontrar 60 centímetros como resposta. Porém, o meu A, que é a hipotenusa, é igual a quanto? A 5C sobre 3, mais o meu B, que é o cateto maior, vale quanto? Vale 4C sobre 3, mais o cateto menor, que vale C, isso igual a 60. Veja que está tudo de boa, tudo tranquilo, porque todas as medidas que aqui são desconhecidas estão escritas em função de uma única letra. Então está de boa. É uma equação com uma variável, pronto. E aqui eu tenho um soma de frações, né? MMC. Os mais danados fazem o que aqui? Multiplica logo tudo por 3. Fique à vontade. Vou fazer passo a passo. MMC, para os elementos que eu tenho antes da igualdade. 3, 3 e 1 é 3. 3 por 3 dá 1. 1 vez 5C é 5C. 3 por 3 dá 1. 1 vez 4C é 4C. 3 por 1 dá 3, que multiplicou C, ficou 3C. 5 mais 4, 9. 9 mais 3 é 12. Ficou o que então? 12C. Isso aqui não esquecendo que é sobre 3. 12C igual a 60. Para a sorte nossa, vou poder aqui simplificar, né? O 12 e o 3. 12 por 3 vai dar igual a 4. 3 por 3 dá igual a 1. Ou seja, ficou o que para mim antes da igualdade? 4C. 4C é igual a 60. Aí o 4 que está multiplicando vai passar dividindo, então C vai ser igual a 60
por 4 e o meu C vai ser igual a 15 centímetros. Então, o meu C sendo igual a 15 centímetros, quer dizer, então, que 4C sobre 3, que é o nosso B, olha só, o nosso B é 4C sobre 3. Então, vejam aqui vocês, ó. O B é 4C sobre 3. Então, se eu trocar o C pelo valor que eu encontrei aqui, ó, vamos ter 4 vezes 15 sobre 3. 4 vezes 15 é 60. Ao dividir por 3, Leonardo dá 20. 20 centímetros. Então, olha só. O meu C vale 15 e o meu B vale 20. E eu comecei a explicação dessa questão te falando o quê? No triângulo retângulo, os catetos podem ser base e altura. Então, vamos lá fechar nossa questão. Ó. A área do meu triângulo vai ser igual, olha só. A área vai ser igual. Mais uma vez, lembra da forma tradicional para o triângulo? A mais efetiva, a que está mais presente. Base vezes altura sobre 2. Quem é minha base? 20. Quem é minha altura? 15. Isso aqui sobre 2. Para ficar mais fácil, é a opção minha aqui, viu? Ó, 20 por 2 dá quanto? 10. 2 por 2 dá quanto? 1. Quer dizer, então, que a área vai ser 10 vezes 15, 150. E a unidade de medida de área para essa questão é o nosso centímetro quadrado. Quer dizer que a nossa resposta está aqui, ó. 150 centímetros quadrados. Bora buscar agora qual vai ser a opção para isso. 150 é o nosso item. É o nosso item C. De novo não. De casa. Porque novo é com N. Bom, minhas canquetes e meus canquetos virtuais, vamos por aqui encerrando nossa live. Lembrando que amanhã, 8 horas da noite, eu vou estar fazendo uma live especial para esse projeto que eu apadrinhei, do Matheus Sabino, que é Matemática Enem Sem Complicação, ou Enem Matemática Sem Complicação, é por aí. Tem esse troca-troca que eu não lembro como é que é sempre, eu estou aqui meio que me enrolando. Mas amanhã, 8 horas da noite, vamos estar aqui ao vivo no canal da Turma K. Semana que vem vamos ter mudança nos horários das lives. Vamos ter vídeos postados sempre às 8 horas da noite, vídeos gravados de algum tema importante, mas a nossa live irá mudar de horário. Possivelmente, ou 2 ou 4 da tarde. Vamos divulgar isso aí, tanto no Telegram como também no nosso Instagram, tá bom? Então, para vocês, uma ótima noite de quinta-feira. Um beijo no coração e até o nosso próximo encontro. Tchau, pessoal! We'll be right back.